Ei, Luna! Tá esperando alguém? Mateu, você veio! Uau! Por que tá tão surpresa? Pensou que eu não ia vir ou o quê? Não, obviamente eu confio em você, Mauricinho, e eu fico muito feliz por você estar aqui. É sério. Eu também. Bom, eu tô aqui. O que queria me falar? Ok. Bom, o que eu queria te falar é que... É isso que queria me falar? É muito importante. Não. É que eu... O que foi? É que... Ei, eu sei o que tá acontecendo. É o mesmo que acontece comigo quando eu esqueço a letra, né? Não, é que eu sei o que eu quero te falar, mas eu não sei como falar, entende? Não. É claro, é que é muito difícil de explicar, Mateu. Mas o que pode ser tão difícil? É sério que você não sabe mesmo o que eu quero dizer? Não. Sobre o que quer falar? De nós dois.